Vocês vão ver o vacilo desse cara aí. Subúrbio Salvador. Ele foi almoçar e deixou o carro em cima de uma fogueira. Veja aí. Este veículo está parcialmente destruído pelo fogo na rua Pedro do Reis Gordini, que é uma paralela à via férrea. Lá vai o trem. Agora, nós temos aqui exatamente o proprietário do veículo, que é o senhor Jorge Luiz da Silva, de 43 anos de idade, morador do conjunto Mirantes de Piripiri. Jorge, você parou o carro aí há quanto tempo para pegar fogo assim? Uns 20 a 30 minutos. E você acha que foi o que aconteceu? A fogueira. Ah, uma fogueira de São João, aí você parou o carro perto da fogueira, e aí? Tinha um monte de areia, fogo embaixo, que foi da fogueira. Eu parei o carro, e o carro, fui com o meu cozido, quando eu voltei, o carro tinha pegado fogo. Tomou um susto. Susto e prejuízo. Agora, seu carro não está totalmente destruído, metade do carro foi consumido pelo fogo, né? Porque uma viatura do Corpo de Bombeiros apareceu. Valeu, Guilherme. Atenção, que já estamos chegando na hora do Fala Brasil.